Acaba de sair a lista dos bilionários da revista americana Forbes e nós resolvemos acompanhar a situação dos filhos do Roberto Marinho, que na Forbes tem nome próprio. A situação dos filhos do Roberto Marinho, Roberto Irineu, João Roberto, José Roberto, já foi melhor. É de cortar o coração. Em 2014, eles juntos tinham 27,3 bilhões de dólares. Formavam o grupo mais rico entre os brasileiros e ficavam em 22º lugar na lista geral, na frente, inclusive, do cara que fundou o Facebook, o Mark Zuckerberg. Este ano, 2015, eles caíram no volume de dinheiro e na classificação. Este ano, o primeiro lugar ainda é do Bill Gates e o segundo lugar é do mexicano brasileiro, o Slim, que é dono da NET, que não funciona, e da Embratel, que às vezes funciona. Mas os filhos do Roberto Marinho somados têm 24,3 bilhões de dólares. Uma tragédia. Caíram para o 29º lugar. Outra tragédia. Eles tinham 27, agora têm 23. Eram 22º, agora são 29º. Mas como o 29º ainda estão ainda na frente do Jack Ma, aquele chinês que fez o IPO fabuloso em Wall Street do Alibaba, do Steve Ballmer, que é sócio do Bill Gates na Microsoft, e do Phil Knight, o dono da Nike. Quer dizer, no 29º lugar, ainda estão acima deles todos. E mais, estão acima do Jorge Soros. Do Jorge Soros. Apesar dessa decadência total, irremediável, bem que o ministro Levy podia pensar num imposto sobre grandes fortunas. Who wants to be a millionaire? I don't. Have flashy flunkies everywhere? I don't. Who wants the bother of a country estate? A country estate is something I'd hate. Who wants to wallow in champagne? I don't. Who wants a supersonic plane?